E dizem que todo dia era um homem diferente. Meus sentimentos, dona Natividade. Obrigada. Bichinha, na flor da idade, se mata afogada por causa de um balde. E Valdivina é balde? E não é? Dizem que ele era junto com o Cicinho e Aurélia pegou os dois num fraga e se matou com desgosto. Bem que eu achava ele bom demais pra ser homem de verdade. Pobre da minha filha. Tu soube, Cicinho, que Valdivino São Velho Barbado do Ribeirão com um monte de goiabinho quis assumir o filho da Aurélia. Dizem que tem pelo menos uma lista de 50 homens que pode ser pai do infeliz. Ó, defunta perigosíssima. Água, fonte de vida. Quem diria que a água fosse tirar a vida de Aurélia? A água não tirou a vida dela, não. A água não tem culpa. Seu padre, o povo está espalhando que Valdivina é travesti e já se juntou várias vezes com os ruela aí. E tem mais. Afinal, Aurélia já tinha feito 8 abortos e estava grávida de novo. Mas o pai do menino, ninguém sabe quem pode ser nessa cidade. Que coisa feia, seu juiz. Isso é fofoca, futrica, fuxico desse povo que não tem o que fazer. O senhor, o homem da lei com fuxico. Mas quantos meses tinha o menino mesmo, hein? Olha aqui, seu Florzinha. Saia de perto do caixão da minha filha, sua bichona incubada. Que é isso, dona Natividade? A gente já sabe de tudo, seu Florzinha. Florzinha? Eu? Respeite meu filho, que sua filha quando estava viva não sabia de quem era o filho dela. Respeite minha Aurélia, manhã. Ela foi do Ribeirão, camaré de uma quenga só. Respeite o cadáver de minha filha, seu corpo. Minha filha era moça pura. Moça o quê? Ela era uma quenga. Isso aqui é um velório. Não fale grosso não, que pra nós você não precisa mais disfarçar. Olha aqui, dona Natividade. Me respeite porque eu sempre respeitei. Senão, não me responsabilize pelos meus atos. Veja como fala com minha mulher, seu boiola. Se o senhor abrir mais uma vez a sua boca pra me chamar de boiola, eu quebro seu dente um por um. Eu quero saber de onde saiu essa história. Todo mundo sabia que era quem? Todo mundo sabia. Cala a boca. Que viadinho mais grosso. O quê? Desculpa. Alguém vai falar? Quem vai falar com essa história? Mas todo mundo sabia assim que era casa no Ribeirão. Um por um. Elas levaram tudo que é mais pro Ribeirão. O quê? Foi a dona Florentina que me disse que a finada Aurélia estava grávida e o filho não era teu. E Cicinho disse que tu era doido por ele e que Aurélia se matou com desgosto. Que pode? Sabe pra onde vocês pensam que vão? Mamar, ô calota perto. É pra ver se eu fico mais fresco. Mais fresco que isso? Impossível. Tá me chamando de Florzinha, é? Sim. E daí? Pode chamar. Eu adoro. Você não tem vergonha de estar inventando uma história de uma pobre moça que não tá nem mais viva pra se defender? Seus fuxiqueiros. Era mentira? Era tudo fuxico? Lógico. Aurélia morreu tão pura como água cristalina. E não tem ninguém nessa vida que tenha sido fiel e amado a Aurélia mais do que eu. Eu amo tanto que queria que nesse momento ela se levantasse do caixão e me levasse com ela. Aurélia! Ai, acho que dormi demais. E tu tava dormindo? Eu tava tão nervosa com os preparativos do nosso casório que tomei uma jarra de suco de maracujá bem forte e dormi perto do Ribeirão. Eu pensava que tinha te perdido. Oxe, se tu me perdesse eu te procurava até te encontrar. A assombração já foi. Que assombração! Aurélia não tava morta. Foi só o suco de maracujá que fez ela dormir. Louvado seja nosso Pai! Assim seja louvado! E aquele filho de uma égua do doutor Onofre consultou ela e disse que Aurélia tinha esticado as botas. Prometeu em quer trazer 4 velas pro velório. O doutor Onofre, ele tava era morto de bebo. Chegou lá em casa ontem à noite me chamando de Maria Clara Diniz. Aí foi babado. Sim, mas pra minha felicidade ficar completa, falta a gente casar. Mas só tá indo um dia, meu amor! Não, senhora. Falta só uma hora pra cerimônia. Vá, eu dormi demais. Vamos correndo que eu já cuidei de tudo. Os tule, mais tule, as velas, os catiçais. Deixa de viadagem. Ô homem ignorante. Senhorita Aurélia Desuíte da Simplicidade, se aceita como seu esposo o senhor Valdivino Sampaio Medeiros, assine aqui.
Sim, aceito. Senhor Valdivino Sampaio Medeiros, se aceita como sua esposa a senhorita Orelha Jesuíte da Simplicidade, assine aqui. Pode ser tudo certo? Assine também as testemunhas. Pronto, estão casados em nome da lei. Ai, terminei. Tá lindo. Ai, que sonho. Parece que sou eu que tô entrando. Sai daí, seu caneco, que lá vem o amor da minha vida. Ganso, vamos dar início à cerimônia para unir esses dois no laço do matrimônio. Seu padre, deixa eu ser seu sacristão. Eu adoro balançar o turismo.